Look at you, look at me. Happy as we could be. I'll take a picture on my phone. Como é que foi o passeio da Praia dos Carneiros? Muito legal. Muito legal? Eu dirigi, eu quase dirigi, eu mexi no motor, foi muito legal. Dirigiu? Mas motor do que você dirigiu? Barco, do barco. I snap a moment in time. I post it up online for all the world to see. And everyone can agree. A gente foi fazer um passeio para a Praia de Carneiros e a gente acabou perdendo o horário que o tour ia sair do nosso hotel. E a gente resolveu fazer por conta própria. A gente pegou um táxi para ir até o lugar onde o barco ia sair. Uhum. Porque a gente perdeu o primeiro, né? A gente não acordou cedo, né? É. E alugou um barco só pra gente. É, foi muito legal. Ah, a gente tá indo bonito, bonito desse seu lado pegar o barquinho. E a gente vai fazer um passeio. A gente vai na mangue. E agora que eu quero fazer xixi? Ah, dançou. Por causa das horas mais importantes. Você vai ver o maior jacaré do mundo. Já viu falar? Não. Olha lá, o tamanho da boca aberta. Você e o Buiu estão dirigindo? Muito forte? Ei, consegue só ou não? Segura. Você sabe o caminho para levar a gente? Pra onde é o caminho? É pra onde? É onde a gente vem. Parou num lugar que era pra tomar um banho de argila. Ai, não, eu não queria. Você não queria? Por que você não quis? Ah, porque eu acho que é muito nojo. Muito nojo? Eu pisei no manipulação porque toda meleca. Toda meleca? É. Fun on holidays. We'll always have these memories. Nossa pedrinha. Nossa pedrinha? Faz crescer barba. Não tava calor? Mucho! Mucho! E aí a gente tava navegando e de repente a gente viu um banco de areia. Parecia uma miragem, né? O que que tinha no meio do mar? Eu sei, Daddy. O quê? O que tinha, Alex? Sorveteiro. Um sorveteiro no meio do mar. Não parecia uma miragem isso? Incrível. Incrível, né? Lindo, maravilhoso, super tranquilo. Olha, uma das praias mais bonitas do Brasil, eu acho. Look at you, look at me. Happy as we can be. No final a gente achou que ia ser ruim perder o barco com todo mundo, mas a gente acabou tendo uma liberdade maior. Pagamos um pouquinho mais caro. Tava super divertido. Tava super divertido? Que bom, meu amor.